É com muito orgulho que hoje, dia 8 de fevereiro de 2023, a Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro inaugura mais uma estrutura de seu acervo histórico. Bem aqui, entre o P1 e o Lago do Iá, a Casa do Reitor se torna museu com a coleção do Centro de Memória. E eu convido você a saber como foi esse dia mais do que especial. Ao som da Orquestra Jovem de Itaguaí, a cerimônia de inauguração contou com a presença do reitor, pró-reitores, pró-reitoras, diretores de institutos, membros ativos e também egressos da comunidade acadêmica. Durante a cerimônia, Thales Iveson, servidor técnico administrativo da universidade, um dos principais ativos de todo o projeto, foi agraciado com uma portaria de agradecimento pela sua participação e empenho na execução de toda a iniciativa. Thales, junto do reitor, o professor Roberto Rodrigues, retiraram então a faixa da placa de inauguração do espaço. Em entrevista, o reitor, professor Roberto Rodrigues, pró-reitora de extensão, professora Rosa Maria, e a coordenadora do Núcleo de Articulação de Acervos e Coleções da Universidade Rural, professora Gabriela Rizzo, reforçaram a importância da inauguração do espaço. O que representa essa abertura desse museu em si? Primeiro, o evento em si, da inauguração, ele foi muito, assim, bonito, todo esse processo. E aí, graças a um grupo de servidores, servidores técnicos administrativos, docentes, discentes e terceirizados que construíram até nós chegarmos aqui no momento da inauguração, no momento da realização do evento. Para nossa felicidade, estavam todos aqui visitando o museu. O pessoal que ajudou mesmo a construir estava aqui nesse momento da inauguração. Mas também é da representatividade que significa o evento. Trata-se de uma ruptura e uma conexão. A importância de termos um museu com um centro de memória busca a universidade o seu passado, se conecta com o seu passado, mas ao mesmo tempo dá uma ruptura naquilo que foi construído que era importante para aquele momento. As formas de gestão modernas, elas não trabalham mais com essa ideia de que um é mais importante que o outro no processo de construção. Ter a Casa do Reitor como símbolo dessas instituições que caracterizavam a importância, sendo tratado hoje como museu, é uma ruptura dessa forma de gestão do passado. E, por outro lado, é o papel da universidade. Ela permite que os alunos, dentro da sua formação, vivenciem a cultura. Esse aqui é um momento, é um espaço cultural. Vai ser para os alunos e também para toda a sociedade. Eu vejo o dia de hoje um dia muito importante para a Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro, porque nós estamos abrindo um espaço que é histórico, onde moraram reitores que foram importantes para a universidade. Esse espaço, ele estava realmente se deteriorando, e no momento onde a gente percebe que não existe mais a necessidade de se ter uma casa para o reitor, essa proposta, esse projeto de fazer uma casa-museu, onde a gente vai abrigar aqui o centro de memória e retomar também muitas peças e muitos quadros históricos da universidade. As pessoas que estudaram na Rural e também os moradores de Seropédica vão ter a oportunidade de conhecer esse espaço que era fechado e hoje é um espaço que a gente abre ao público, abre para a comunidade universitária e também para a sociedade. Então eu vejo hoje um marco muito importante, porque eu acredito que a gente só cuida, a gente só preserva o que a gente conhece. Aqui vai ser um espaço dedicado ao cuidado, à visitação e à compreensão desses objetos como parte da identidade da Rural. Junto a isso, eu acho que pode inspirar também a visitação de outros espaços. Por exemplo, a gente tem outros museus, a gente tem o Museu da Química, a gente tem o Museu de Zoologia, a gente tem outras coleções na Rural que precisam ser conhecidas pelos nossos alunos, pelos nossos técnicos. Muita gente fala assim, eu não sabia nem que isso existia. Então é bom que as pessoas saibam que existe para que a gente cada vez mais valorize essa identidade da Rural, que não é só aquela identidade que a gente enxerga quando chega na sala de aula. Ela tem muito mais coisa. Então eu acho que coloca em destaque a possibilidade de aprender mais sobre a universidade.
Thales Iveson, curador do Centro de Memória, nos recebeu uma entrevista para lá de descontraída e ainda deixou um convite para a comunidade. Desde a primeira ideia até a conclusão hoje, né, de colocar essa casa como um centro de preservação de fato da universidade, então isso aqui é muito emblemático mesmo, tá? É fazer com que a nossa universidade tenha um espaço de preservação, de memória, de história, de convergência da nossa criação de conhecimento, né, em um local que era de uma pessoa, agora vai ser de toda a universidade. Olá pessoal, me chamo Thales, sou curador do Centro de Memória daqui da universidade. Convido a todas e a todos que venham a esse espaço são de vocês, para vocês, para convergir aqui a nossa memória, a nossa história e trazer todo o movimento estudantil também para que a gente tenha um espaço aqui dentro, né, um espaço de vocês aqui dentro, tá bom? Venham, a casa é de vocês. O Museu Casa do Reitor e Centro de Memória fica localizado no Campus Seropédica e estará aberto para visitações de segunda a sexta-feira, das 9 às 17 horas. Venha conhecer um pedacinho da nossa história.